o gatinho, gente. Fugiu. Mas bonitinho. Vou mostrar pra vocês agora, gente, a horta. Nós vamos arrancar agora o alho. Ó. Esses alhos aqui é os que tem folha. Porque o alho, gente, tá todo sem folha. Já perdeu a folha toda. Pra tirar agora vai dar trabalho, viu? Nossa, que foi o William arrancou mais cedo. Ai, quase que eu caí. Aí eu vou arrancando e colocando aqui dentro desse tacho aqui, ó. Aí vai ter que arrancar assim, gente, ó. Com muito cuidado pra não dispersar, né? Porque como ele não tem folha mais, nós ficamos muito tempo sem vir aqui. Aí a gente não... Descuidou mesmo. Descuidou. Aí minha sogra falou que ia arrancar, mas nós já tava vindo pra cá. Aí eu, Anuzi, pode deixar que nós arranca. Senão fica dando trabalho pra ela demais, que ela já cuida aqui sozinha, né? Nós vem só de vez em quando. Agora mesmo, ó, ela limpou ali um monte de coisa. Tá vendo? A horta tá bem limpinha, não tem mato nenhum. Tem aqui nesses canteiros porque é taxa de alho, né, William? Isso. Nós vamos arrancar agora. Ó as berinjelas, gente, gracinha. Colocando flor pra começar a soltar a berinjela, ó. Vou deixar o William arrancando aqui e vou mostrar pra vocês aí as novidades da horta. Tem uns pezinhos de milho que minha sogra plantou ali. É, isso aqui é giló, já tá começando. Soltar também aqui, ó, os botãozinhos pra produzir. Isso aqui é pimentão. Ah, que pimentão, William? Como é que é? Pimenta de dedo de moça. Sonhando com pimentão, gente. É porque tem uns pés de pimentão ali que tá o luxo. Vou mostrar vocês ali agora. Esse aqui é cenoura, que só nasceu alguns pés. Gente, olha pra vocês verem o tanto que tá lindo esses pés de pimenta. Mostrei pra vocês várias vezes esses pés de pimenta aqui, pequenininho. E olha só a lindeza que tá agora. Pimenta chapéu de bispo, ó. Ó, gente, tanto que vale a pena plantar as coisas. Coisa mais linda. Ah, meu Deus da cabeça. Linda demais, viu? Esse aqui é os pimentão. Ó, que linda. Ó, pimenta, gente. Pimentão. Eu tô sonhando, eu tô trocando aqui já. Pimentão com pimenta, ó, mãe. Esse pimenta aí não é pimentão, não. Esse qual? Esse aqui. Esse aqui é pimentão. Eu pensei que era pimenta. Esse aqui, tem uns desses aqui que é pimenta biquinho e outro é dedo de moço, ó, tá tudo misturado aqui. Ah, meu Deus, tem dedo de moço também? Tem, aqui, ó, ali, ó, já, ali já tem até as pimentinhas já. Só viu, mãe, que linda? A chapéu de bispo, coisa mais linda. Ave Maria, estranha. É. Ela dá muito, né, mãe? Pode, é mesmo, esse alho, nem tava lembrando desse alho aí. Eita, deu pequenininho isso aí. Eu tava conversando com a Nália, ela falou que é por a época que nós plantou. Plantou tarde demais, né, Zilda? Não tem jeito, não. Plantou muito tarde. Essa lua que tá agora também, gente. Pelo amor de Deus. Gente, eu plantei uma cebola todo tempo aqui, como se fosse uma cebola comum, mas ela não é comum. Ela é daquela grandona, gente. Ó o talo dessa cebola aqui, a grossura, ó. Ó meu dedo. É mais, bem mais grossa que meus dedos, tá vendo? E ela nem tá bem tratada, né? Zilda, bem adubadinha. Isso aqui é mostarda, Zilda? Esse é o bico de pato. Ah, bico de pato. Ai, você tinha um negócio que você tinha plantado aqui um dia que você veio, que nós veio aqui. O que que era aqui? Era o bico de pato. Ah, eu pensei que era alface. Olha, gente, o Hélio tá no meio do mato aqui, ó. Nós vamos cuidar dele aqui, arrancar tudo. Vixe, e vamos plantar mais coisa aqui nesse espaço. Tá dando melhor, né? Haja coluna pra aguentar isso aí. Não tem coluna que aguente não, moço. Melhor você pegar um enxadão, William. Tem alho perdido pra todo canto aqui. Esse aqui também é alho. Mãe, esse aqui também é alho, viu? Esse canteiro aqui também é alho, viu? Cadê? Aqui, esse canteiro aqui é tudo alho, ó. Espinafre. Mãe, pensa num trem gostoso, espinafre. Mãe, eu sei, ligado, eu pensei que era ruim, quando eu fiz, que delícia. Nossa, gostoso demais. Não teve a raça do espinafre. Zilda, é uma delícia. Eu não pensava que era gostoso assim, não. Nossa, esse tá pequenininho, esse copo dele pequenininho. Você fala... Eu tô colocando mato, que ele tá pequenininho, tá na época certa. Essa alface aqui. Ah, essa alface aqui. Eu mudei ela pequenininha. E a alface agora é milagre, né?
É uma galinha americana, né? Ó, oh, gente, isso aqui é beterraba, nós Zilda plantou, né? Ah, vou mostrar ali. Ó, oh, gente, esse repolho, que luxo que tá esse repolho. Tá lindo demais, viu? Ó, oh, essa cebola aqui eu tenho que dar um jeito nela também, tirar os matos e ralear. Porque tá bem batomada. Pode, sem dó. Ralear ela sem dó. Eu vou... Hoje dá pra fazer igual você daqui a né? Cortar no pé, né? E também tirar uns pés com cabeça, pode ser, né? Pode ser, um pé com cabeça. Pode ser uns pés com cabeça e cortar. É porque ela vai brotando e vai. Ela gosta. Ela renova, né? Ela renova. Esse repolho aqui, gente, tá mais chique ainda, ó. Que luxo. Olha que pimentão lá. Tamanho do bichão. Olha lá o pimentão. Ah, aqui, né? Você fala esse, né? Ó, gente, esse... gente, essa ossa tá linda demais. E tem umas coisas aqui que tá perfeita. Olha esse pimentão, que coisa mais linda. Esse aqui também acho que é repolho. Não, é repolho, esse pé aqui. Só que esses aqui já é couve. Couve roxa. Olha a salsa de William, como é que tá. Tá precisando de ralear também. Tem salsa aqui até umas horas, viu? Cebola aqui, estou tempo. Minha sogra deu uma raleada nela. Esse pé de pimentão aqui, gente, tá lindo demais. Esses aqui ainda não começou a produzir. Ele quer dizer, estão começando agora. Ó. Já tem uns pimentãozinhos, na verdade, aqui, ó. Nem tava vendo, ó. Uns pimentãozinhos pequenininhos, tem flores. Nem tava vendo isso, gente. Eu fiquei... Fiquei com um negócio mexendo ali. Fiquei olhando só os grandão. Aí a gente vai amarrar eles amanhã. Que eles cresceram muito, vai cair, né? Tem que amarrar. Aqui mais pimentão, aqui... Lindeza, gente. Orgânico. Esse aqui minha sogra já amarrou. Orgânico, gente. Natural. Esse aqui, gente, chegou a cair, ó. Mãe, olha esse pimentão, mãe. Olha esse pimentão. Chegou a cair, mãe. O pé. Nossa, gente. Muito bom. O William não quer arrancar o negócio com... Olha os pés de quiabo, que lindo que tá, gente. Os pés de quiabo tá uma gracinha, viu? Olha os pés de quiabo que minha sogra plantou aqui, gente. Que gracinha. Tudo pegadinho. Ó, oh, tem tomate aqui, ó. Ô, oh, trembão. A pena que a gente só tá vindo aqui de vez em quando. Aqui arrancar o ar, que tá igual capa fora. Igualzinho. Eu arrancaria o mato primeiro. É, você falou mesmo comigo. Agora vem com o xadão. Não marque nem como fazer isso, não. Você demora, já tá de noite. Ui, mãe, quase que a senhora cheira o chão aí. Que isso, mãe? Eu acho mais fácil. Eu fiz assim comigo. Arranquei o mato, depois a gente... O seu tava assim também, Zico, que você arrancou? Sem folha? Tá, não tá sem folha. Não com folha, sem folha. É, o tempo tá quente demais. Esse alho aqui, gente, foi milagre ainda de produzir, porque nós plantamos ele já tava totalmente fora da época. Muito fora da época. Tem muito aqui. Tem que plantar. Esse ano agora não plantar sabe quando? Depois da sexta-feira pra chuva. Tem que ser mesmo. Já deixaram tudo prontinho, né? Tudo no jeito, sexta-feira. Os canteiros, tudo certinho. Já pega, sabe, pra não perder tempo. Sabe a luz já tá arrancando. Tem que fazer canteiro logo. Aqui não foi falta de adubo nem de água, não. Falta aqui do negócio, foi falta mesmo de época. É, tem coisa que não adianta, né? Nós plantamos foi quando, Márcia? Nós plantamos? Nós plantamos já foi no início de junho. Já tava totalmente fora da época. Tá todinho esse canteiro, Márcia? Todinho, mãe. Tudo enterrado no meio do mato. Eu limpei esse alho. Uai, pois tem dia que a gente vem aqui limpa, no outro dia já tá cheio de mato. Deus me defenda, né? Eu limpei. Deus me defenda mesmo. Os... os pinafres tá aqui no meio do mato, aqui escondidinho. Ó o mato, até que ninguém sabe o que é alho, que é mato mais, ó. É, menino, enfrentei. Lembra como é que você tá enfrentando um jacaré aqui? Era um jacaré. É, você me falou mesmo, um monte de vezes mesmo. Eu trabalhei a semana inteira só mexendo com o mato. Eu ia arrancando e pôr no balde, carregando e pôr lá pro chão levar. Nossa. E aqueles que eu joguei na cisterna que tá nascendo, ali em cima da cisterna. Não, eu tenho que apanhar ele também, pegar ele e colocar no meio.
Ó, gente, aqui tudo é pimenta, que tá aqui perto do tomate. Tudo pimenta. Ali naquele cantinho ali do café também, ó. Pimenta. Isso aqui é pimenta também. Essa aqui é pimenta malagueta. Pimenta malagueta. As abobreiras da minha sogra também tá bem bonitinha. Tem até umas abóboras lá, ó. Umas abobrinhas verdinhas. Isso aqui, gente, é cará. É um cará que ele dá uma raiz parecendo uma mandioca. Isso aqui, gente, ó, é o... É maxixe do reino, lembrei. Ele tá aqui, ó. Só que agora vai começar o período de chuva. Eu não sei se vai produzir, não. Porque ele não gosta de chuva. Aí tem o chuchu que minha sogra plantou aqui, ó. Que gracinha que tá. Verdinho. Tá bem bonitinho. Giló. Olha as abobrinhas aqui de pertinho, ó. Essas aqui estão bem novinhas ainda. Tomate. Esse tomate tá feio agora. Tem os... Ah, você pegou? Ah. Olha os quiabeiros, gente. Não sei se vocês lembram, quem assistiu os meus vídeos aí da horta, aqui tinha uma rua todinha de milho aqui, ó. Aí a gente tirou. E o tanto que o quiabo gostou. Como é que eles estão bonitos agora? Cada pezão de quiabo. Aí esse, onde tá esse alho, nós vamos plantar um monte de coisa aí, ó. Brócolis, couve, flor, alho poró, um tanto de novidade. É, e o espaço aqui é grande, ó. Dá pra plantar um monte de coisa. Ah, é, tem ali aquele espaço também, ó. Mãe já duas vezes quase que ela cai. Ela tá doida pra cair. Não tem mês aqui, mas eu comprei. Hã? Não tem mês aqui. Ah, onde ainda? Olha lá um pedaço de alho. Ele tá fazendo sepultura, olha. Misericórdia. Ô, mãe, não tem que comprar alho pra plantar, viu? Mas fica esse alho aqui. Vai rolar pra plantar. Na verdade, eu ganhei duas dessas de alho. Ganhou? Uhum. Ah, metida. Eu tenho lá que eu... Primeiro que eu tenho um que eu troquei com ele, né? Que esse não foi ganhado, eu troquei. Mas tem, eu ganhei. Ela já colheu? Hã? Ela já colheu? Já. A hora que essas quiabadas tudo aqui, mais talvez você vai ter escolhido, né? Ô, beleza. Assim que eu gosto, né, William? Ô, delícia. Ai, eu amo quiabo, gente. É bom demais. Eu vou pegar quiabo, William. Eu não, os três me pinicando. Eu tô nem querendo saber disso. Eita. Você não tá nem querendo saber disso. Querem ver que é a minha frente. Quiabo é bom demais. Quiabo frito, quiabo cozido, quiabo com feijão. Nossa, lá, né? Nós fomos arrancar o alho. Oh, foi engraçado demais, viu? Eu lá esperando o William vir pra poder ajudar nós, né? Tô lá. Não, o William vai vir, mãe. Tá vindo. Eu tentando ligar pra o William, não consegui ligar. Aí ela vinha. Vamos arrancar a Marta. Não, mãe. E eu mais mãe, gente, no sol, arrancando a cuca. Pensa no sol quente, só nós duas. Gente, não vejo a hora daquela berinjela ali dar. É, tá de florando. Tá tão bonita, Marta. Tá cara berinjelona aqui. Ai, eu tô sonhando que elas dão mesmo. Conta o caso pra mãe. A mãe tá contando o assunto aí. Aí, gente. Beleza, mas a mãe tá lá, menina. Não tá aguentando nem respirando, que é sol quente, rancanalho. Aí, beleza. Nós tentei ligar, não consegui e tal. Mas ele veio, mais duda. Mas veio que os dois, com cara canona na mão... E só cana pra dentro, chupando cana os dois. Moço, você acredita que os dois passou rebolando em redor de nós duas no sol quente? Passou rebolando, minha filha, nem tchum pra nós duas. E ah, menino, foi uma mãe, nós duas sofreu lá, ele nem olhou pra nós. Não foi dormir, não? Foi não, né? Ah, e não passou mal depois, quase. Eu falei isso, não, mas o maior castigo foi pra ele. Boa ruindade, mano. Só quem dá aqui, só nas duas lá pelejando. E um ai duro. Pensa num ai ruim de arrancar. Era pequenininho. Foi bem um que tinha um mais molinho, que era a cabeça maior, e tinha um menorzinho que eu plantei na terra dura. Eu tô guardando minha cebola pra plantar aqui. Hã? Guardando minha cebola. Ah, guardar mesmo, viu, Zilda? A cebola é tudo
bom. Ah, aquela cebola lá é perfeita. Ficou meio, viu? Ela é grande, né, a cabeça dela? É a raça dela. Ela só 2 meses também, só. Lá no mercado de Montes Claros tem dela pra vender. Vamos lá comprar. R$30 a réstia. Vale a pena. É 2 meses só, viu, Mar? É, verdade. Ela produz rápido, né? E é uma delícia. Eu tô aqui, gente, só filmando eles arrancando o ar. Eu não tô ajudando. E ninguém ainda cobrou de mim, ainda bem. Não, eu tô vendo isso aqui, já tá no terceiro. Diz que nós chegamos da roça. Foi, nós acabamos de chegar na roça. Acabei de terminar de fazer o vídeo pra vocês da Mangaba e tô aqui na horta. Já tá de noite, quase. Alface, aqui tem muita, viu? Alface americana. Aí minha sogra, eu comprei pra ela plantar aqui a alface Cinderela, que ela aguenta a chuva. Aí ela vai plantar aqui. Mas se a gente tivesse plantado bastante repolho, nós ia colher um monte de repolho nesse nível aqui, ó. Orgânico, pensa só na maravilha que é isso aqui, ó. Eu vou arrancar esse mato primeiro, essa cebola. Arrancamos um matinho aqui. Mas aqui tu vai cavar, tá? Eu acho que eu ia cavar, se tiver algum tempo. Aqui amanhã, quer se mexer aqui amanhã. Os matos, tá tudo grande. É bom que fica fácil de arrancar também, né? Quando tá grande assim, ó. Mas tá chovendo, mãe. Eu, mas o Willis esqueceu da vara pra amarrar o... Mas amanhã nós vamos pegar, viu, Zilda? Hã? Foi. Talvez amanhã, se der tempo, nós vai lá. É porque pra... Né, Willis? Se der tempo, nós vamos lá amanhã. Talvez se for lá, vai ser a véspera e depois a cirurgia no olho. Foi dia 10, fazer dia 9, dá pra mim ir. Mas for lá mesmo, não era mesmo? Eu não sei se dia que eu vou lá. Eu não sei se eu vou levar, não vou ver. É bom que nós tirar as varas pra poder pôr no... Não precisa ser varona, não. Pode ser varinha, olha. Essa varinha, igual eu peguei aí, ó. Essas varinhas aqui, não sei. É só pra gente ficar ela, vai ali mesmo, na beira da barragem. Eu já tinha aqui, viu? Não, eu peguei. Vocês tiram na beira da barragem? Ai, achei que tinha um bicho aqui, meu Deus do céu. Achei que tinha um bicho aqui. Aonde? Não, mas vocês não estão entendendo, não? Desculpa, eu bater perna na roça? Pode ir, mas fala assim, ué, que a gente não fica de andar. Quem gosta de roça, na verdade, é eu. O Will, ele vai porque eu faço a cabeça dele. Vamos, Will, vamos. Ele não gosta de roça, não. Quem gosta é eu. Quanto a mim, eu morava lá na roça. Pô, mas morar na roça significa só fazer carvão? Ai, plantar roça, ui, tem coragem de plantar roça? Tá igual seu pai. Ele morre de fome. É igual seu pai. Vamos pra roça. Vamos morar na roça. Mas morar na roça, plantar o quê? Plantar feijão e plantar milho. Ah, eu vou. E a senhora já... Eu quero a vida, quero a coisa de cima, quero corpo. Sombra e água fresca? Quero sombra e água fresca na minha vida. Já fiz isso. Eu não quero Vou mostrar pra vocês aqui, gente, a plantação de quiabo da minha sogra. Tem as abóboras também que ela plantou aqui. E os quiabos. Quiabo e mandioca. Aqui, ó. Os pezinhos de quiabo. Mandioca. Tem uns pezinhos de quiabo que já tá bem grandinho, ó. Esses menorzinhos, acho que ela replantou eles. Aqui dá pra vocês verem as ruas certinho, ó. Ela limpou ele aqui ontem. Tinha um matinho. Aí ela cortou o mato.
Aí junto tá os pezinhos de mandioca. Os pés de rosa, gente, gracinha. Aí tem aqui os pés de abóbora, que eu tinha mostrado pra vocês. Tem umas abóboras aqui, gente, ó. Abobrinha japonesa. Aqui a gente conhece como abóbora japonesa, né? Mas tem muito lugar aí, né, que o pessoal conhece como abóbora cabotiá.